estamos com o Universo Unidade direto do Raio X e você confere agora quais são as opções de cursos que o EAD mais Unidade oferece. Veja! Nós estamos apresentando os cursos que a Unidade possui hoje na modalidade à distância. Nós chamamos de Unidade EAD+, que ele tem uma modalidade diferente que o mercado oferece hoje. Nós temos toda semana aula presencial com o professor na Unidade e ela também é em tempo real. O aluno que não quiser vir aqui na presencialidade, ele pode assistir ela de casa, né? Então, o aluno tem gostado bastante dessa experiência porque ele tem o contato diretamente com o professor. Ele já tira suas dúvidas com o professor, não temos o tutor que fica fazendo as respostas para ele, né? Então, os alunos já têm nos procurado por cursos mais modernos, que é o que nós temos, né? Então, por exemplo, cursos que têm bastante prática, todas as práticas são presenciais na Unidade. Então, o aluno já vem preparado, a teoria ele faz de casa e a prática ele faz na própria instituição. Então, os custos eles são bem mais baixos, o aluno tem mensalidades atrativas, né? Então, o que atrai bastante o aluno, por exemplo, nós já temos alunos vindo e fazendo a matrícula diretamente conosco. Então, nós temos bastante cursos agora para o próximo ano, né? Se você for olhar, nós temos aqui ao fundo a placa com os demais cursos que nós temos, mas nós temos agora o lançamento de gastronomia. Então, num modelo bem interessante, ele vai ter uma aula por semana, porque são muitas práticas. Essa aula será feita no Centro de Inovação da Unidade, lá no CINF, né? Porque lá nós temos a cozinha do curso de nutrição, então as práticas serão feitas lá. Então o aluno vai presenciar, botar a mão na massa diretamente lá no curso de gastronomia. Temos também biomedicina e radiologia também que estão sendo lançados, está com bastante procura, né? Então esses dois cursos são biomedicina, ele é bacharelado de 4 anos, e radiologia 3 anos. Também todas as práticas presenciais na Unidade, em todos os nossos laboratórios. Os cursos da área da saúde também puderam mostrar o que de melhor oferecem aos acadêmicos da Unidade. A farmácia é um curso novo aqui na Unidade, a gente está com a primeira turma que ingressou agora em 2022, com perspectiva de formar a segunda turma agora para 2023, né? E a gente tem alguns diferenciais no curso, que é a questão teórico-prática desde cedo, com a utilização do núcleo de práticas de saúde e também com a oferta de estágios supervisionados desde cedo, né? A gente entende que colocar a mão na massa, a questão teórica e prática é muito importante. A gente está formando um corpo docente muito qualificado, com professores mestres, doutores, motivados, né? E a questão dos estágios supervisionados, desde a terceira fase até a décima fase, oportunizando a criação de uma rede de contatos, que é muito importante, né, na questão de empregabilidade. E também um dos diferenciais do nosso curso é a oferta de uma farmácia clínica escola, algo que a gente não tem em nenhuma instituição de ensino superior de Santa Catarina, né, que é a gente fortalecer e formar profissionais competentes que possam realmente praticar, né, essa questão clínica e as atribuições clínicas do farmacêutico. Estamos conversando um pouco sobre as dinâmicas do nosso curso, as aulas teóricas, as aulas práticas, explicando a diferença do bacharelado e da licenciatura, falando sobre a didática dos nossos professores, apresentando um pouco do nosso material e também incentivando eles a conhecerem os laboratórios lá no bloco da área da saúde para que eles conheçam a nossa academia, as aulas práticas de biologia, anatomia e fisiologia, principalmente, que é a base do nosso curso. Neste evento do Raio-X, nós estamos apresentando o curso de fisioterapia como um todo, mostrando os diferenciais do curso, que é conseguir unir a teoria com a prática. Então, nosso diferencial do curso é o desenvolvimento de habilidades e competência. Algo que eu estou falando, né, nesses dias de Raio-X, é que o curso de fisioterapia, logo no começo, nas primeiras fases, o aluno consegue conhecer como é que funciona o curso. A gente consegue mostrar para eles os atendimentos com os pacientes, a gente consegue mostrar para eles as áreas que o fisioterapeuta atua, que são áreas da ortopedia, da cardiologia, da neurologia, tanto adulto como pediátrica, áreas como aí a saúde da mulher, dermatofuncional. Então são diversas áreas que o aluno começa a se descobrir durante o curso. Então esse é um grande diferencial, que a gente trabalha com essas particularidades e principalmente o aluno ter a competência de ser um grande profissional. O nosso principal diferencial no curso de psicologia agora é a reformulação da matriz curricular, onde os alunos têm a possibilidade de estar nos campos de atuação fazendo psicologia desde a primeira fase. Então, eles têm a possibilidade de colocar em prática o que eles estão vendo em teoria na sala de aula,
Então, por exemplo, né, eles estão vendo uma área de atuação, por exemplo, a psicologia educacional. Eles vão ter a possibilidade de estar fazendo a prática neste mesmo semestre, o que não acontecia antes. O nosso curso tem a possibilidade de mostrar todas as áreas e todas as abordagens da psicologia, que é algo extremamente importante, que capacita o nosso aluno, tanto teoricamente quanto na prática, para ele poder sair preparado para o mercado de trabalho. O curso de enfermagem, ele está apresentando a sua proposta curricular. Então, a gente apresenta aí a discussão do que acontece durante os 5 anos, os 10 semestres do curso. Chamamos atenção para a possibilidade das áreas de atuação da enfermagem, onde este profissional enfermeiro pode se encaixar no mercado de trabalho, as oportunidades que existem, desde o vínculo com a atenção primária, o Sistema Único de Saúde, até as áreas especializadas da enfermagem. Estamos também fazendo um vínculo com a apresentação da nossa infraestrutura de laboratórios, onde a gente pode conversar um pouco mais sobre as práticas que são desenvolvidas em espaços protegidos aqui dentro da Unidave, e convidando os estudantes para conhecerem este curso, que na sua modalidade presencial tem o caráter de estar próximo dos estudantes, de acompanhá-los nas suas práticas, de inserir e monitorar todos os processos de aprendizagem, de modo que a gente garante a eficácia e a qualidade do exercício profissional. A gente está aqui, né, no curso de nutrição, apresentando um pouquinho do curso. A gente tem aqui no nosso stand a apresentação das fases, o que o aluno estuda em cada fase do curso, um pouquinho dos projetos que a gente realiza, e para conhecer também um pouquinho das áreas de atuação do nutricionista. E o processo seletivo, então, para o curso de nutrição, assim como para todos os cursos da Unidave, está aberto até fevereiro, né? E venham para a Unidave. O objetivo da 16ª edição do Raio X foi atingido: ajudar os participantes a identificarem o curso e a profissão que querem seguir. A gente já visita a universidade há muito tempo. A importância é que, quando chega a terceira série, no ensino médio, os alunos, eles ficam, às vezes, meio indecisos ou não têm as informações suficientes para escolher qual carreira seguir. Então, visitando o campus, eles vão ter um contato com as oficinas, com a demonstração dos cursos, e vão obter todas as informações necessárias para que possa decidir qual área seguir. É com certeza muito importante. Assim, quando a gente estendeu o convite a eles, né, ficaram bem empolgados, porque fazia um bom tempo que, né, em função da pandemia, não vínhamos. E eu acho que é uma grande oportunidade para eles terem acesso ao conhecimento, assim, de toda essa gama de possibilidades que a Unidave oferece, né? Uma universidade aqui pertinho da gente, com uma qualidade excepcional. Estávamos ali conversando, né? A questão dos laboratórios de vocês, não sei que outra faculdade aqui da região tem tantas opções e uns laboratórios de tão alta qualidade como a Unidave tem, né? Então, eu acho que isso é uma grande oportunidade para eles, porque são o futuro, né, do mercado de trabalho, está aí. E a gente precisa, o mercado de trabalho precisa de pessoas com competência e que demonstrem qualidade naquilo que vão fazer, né? Então, é uma ótima oportunidade, com certeza. Cara, eu achei muito interessante, assim, além das que eu já gosto, né, que eu já tinha pretensão de ver. Eu vi o direito, por exemplo, que eu achei muito interessante, a área e tudo mais. Os professores são muito gente boa também. Sei lá, eu adorei, cara. Bem legal o espaço também. Tudo ok. Então, eu comecei indo pelo jornalismo, né, que é o que eu gosto e que eu pretendo fazer, assim, até porque eu escolhi o curso de jornalismo porque eu quero, assim, não ser só jornalista, mas como se ele pode abrir essas portas para mim de atriz, sabe? Que eu acho que isso me interessa bastante. E eu fui no dia de advocacia também, tipo, é muito interessante tu entrar lá e perceber como é diferente, tipo, tu tem uma visão aqui de fora, mas tu participando, entrando e ver como realmente é a faculdade, tipo, é totalmente diferente. Então, foi uma experiência bem diferente, né, inusitada, e que, assim, eu aproveitei, eu gostei bastante, sabe? Não deu pra ir em todos, eu queria ir da saúde completo, mas acabou não dando tempo. Porque a minha primeira opção sempre foi a medicina veterinária também, que eu acho muito, assim, sempre foi um sonho desde pequenininha. Ah, eu vou salvar esse cachorro um dia, sabe, quando vai na rua. Então, tá sendo uma experiência bem marcante na minha vida, sabe. E as inscrições para o seletivo da Unidave continuam abertas.
O processo seletivo começou no dia 4 de outubro, vai até fevereiro, meados de fevereiro aproximadamente, onde a gente vai estar ali fechando os cursos com início agora no primeiro semestre de 2023. São mais de 30 opções de cursos, então tem muita opção, áreas humanas, ciências sociais, saúde, enfim, há uma vasta gama aí de possibilidades para essa gurizada escolher uma carreira, escolher uma profissão, escolher um curso que melhor se adapte aí à sua demanda, à sua vontade de futuro profissional. O processo seletivo, na verdade, habilita o aluno a se matricular na instituição, mas o que garante a vaga mesmo é a matrícula. Então, a gente já tem cursos como psicologia e direito com turmas praticamente, eu não vou dizer fechadas, mas a gente já está na metade das turmas, das vagas sendo preenchidas, matriculadas. Ou seja, se o aluno às vezes deixar muito lá para frente, tem vontade de cursar, um exemplo, a psicologia, pode perder a vaga para o início de 2023. Então, aproveita o momento, está na dúvida, vem para a Unidade, vem tirar suas dúvidas, vem conhecer um pouco mais da nossa estrutura e do que a gente tem para ofertar, porque o processo está acontecendo e pode ser que, se dependendo do curso que você escolher, talvez lá na frente a gente não tenha mais a vaga. Então, está acontecendo, vem para a Unidade, que o processo seletivo vai acontecer e com força aí para 2023. Edição do Universo Unidade, direto do Raio X. Esperamos que você tenha gostado. E se você tem interesse em saber mais informações dos cursos que estão sendo oferecidos no processo seletivo da Unidade, acesse o nosso site unidade.edu.br. E até a semana que vem!